Salve todos! Espero que estejam bem. Da minha casa para a casa de vocês, hoje retomo o projeto Leituras ao Cair da Noite. E terei o grande prazer de ler um poema dedicado a vocês, amigos, escrito por um poeta que mora nesta cidade e que é um dileto, querido e admirado amigo, chamado Leonardo Frois. E o poema dele é deste livro aqui. Olha. Chinês com sono, seguido de clones do inglês. O poema chama-se A Fogueira dos Amigos. Tantos anos depois, velhos amigos celebram ao redor da fogueira o reencontro, conversando como sempre, rindo um pouco de tudo, mas com espaço para todos. Todas as opiniões convergindo para o ponto unificador de harmonia que se cristalizou entre eles. Nem parece que estão passando horas, nem que o rio do tempo embranqueceu seus cabelos. Não parece haver separação nem partes, nem vontades opostas no bailado dos seus gestos solícitos. É a fumaça rendilhada nos corpos que delineia as atitudes comuns, todas enlaçadas, formando a mesma figura, expressiva e compacta, de sombra e luz. A alegria da simpatia que os irmana é uma oferenda à alma do universo. O ato de estar neste conjunto, em sintonia com a pureza dos recortes, é a glória da espécie. Para vocês, para o Leonardo, para a Regina, muito agradecido por esta coisa linda. O coração agradece. A amizade também. E é por isso que eu dedico a todos os meus amigos por aí, soltos pelo tempo e pela vida. Grande abraço, até a próxima leitura.